Olá, hoje é domingo, 11 de dezembro de 2022. Leitura bíblica, Isaías capítulo 44, versículos de 9 a 11 e 21 a 23. Os que fazem imagens não prestam, e os seus deuses que eles tanto amam, não valem nada. Os que adoram imagens são tolos e cegos, e por isso serão humilhados. É uma grande tolice fazer uma imagem para ser adorada como se fosse um Deus. Todos os que a adorarem serão humilhados. Os que fazem ídolos são apenas seres humanos, nada mais. Que eles se reúnam e se apresente no tribunal. Ali ficarão apavorados e serão humilhados. O Deus Eterno diz: Povo de Israel, lembre-se disto. Não se esqueça de que você é meu servo. Eu o criei para que me servisse e nunca me esquecerei de você. Já perdoei as suas maldades e os seus pecados. Eles desapareceram como desaparece a cerração. Volte para mim, pois eu sou o seu Salvador. Ó céus, gritem de alegria por causa daquilo que o Deus Eterno fez. Cantem louvores, lugares profundos da terra, montanhas e florestas com as suas árvores. Cantem todos de alegria, pois o Deus Eterno salvou o povo de Israel e assim mostrou a sua grandeza. Névoa do Amanhã, por Jennifer Schutt. Certa manhã, visitei um lago perto da minha casa e sentei-me em um barco virado, pensando e percebendo o vento suave perseguir a névoa sobre a superfície da água. Os filetes de nevoeiro circulavam e giravam. Mini tornados se levantaram e se desfizeram. Logo, a luz do sol cortou as nuvens e a névoa desapareceu. Isso me confortou, pois liguei a cena a um versículo que tinha acabado de ler. Afastei seus pecados para longe como uma nuvem. Fui ali na esperança de me distrair de uma série de pensamentos pecaminosos com os quais me preocupava há dias. Embora eu estivesse confessando, comecei a questionar se Deus me perdoaria quando os repetisse. Naquela manhã, soube que a resposta dele era sim. Por meio de Isaías, Deus mostrou graça aos israelitas quanto à contínua adoração aos ídolos. Embora ele tenha lhes dito que parassem de buscar deuses falsos, Deus também os convidou a voltar para o Senhor, dizendo: Eu, o Senhor, o formei e não me esquecerei de você. Não compreendo o perdão totalmente assim, mas entendo que a graça de Deus é a única que pode dissolver completamente o nosso pecado e nos curar dele. Sou grata por sua graça ser infinita e divina como ele é e por estar disponível sempre que precisarmos dela. É possível abusar da graça de Deus? Que medidas você pode tomar para se libertar dos hábitos pecaminosos e experimentar o perdão do Senhor? Querido Deus, obrigado por tua graciosa presença em minha vida. Eu não quero viver pecando. Ajuda-me a sentir a liberdade que vem do teu perdão. Amém. Que Deus abençoe o seu dia.